Filma esse palhaço aí pra botar ele na internet. Olha pra Não, câmera. eu perdi até o Olha, sono. Rapaz. Isso é uma Cara, tem de presepada. idade, tenha vergonha, rapaz. Olha, parece nem homem se arrastando feito um ratinho em cima do sofá, olha. Se arrastando feito um rato, um gabiru. Gabiru branco, tenha vergonha, Raí, esse safado. Esse safado, olha. Tem vergonha não, Raí, pra gente botar na internet do jeito. Tem vergonha não? Não tem vergonha não, Raí. A cena de perder dois pequenininhos, esse pequenininho que ele A pega. Jéssica vai achar bonito você se humilhando desse jeito aí, feito um gabiru, velho. Olha que palhaço. Você é um macaco. Você é um palhaço, velho. Eu tô até com vergonha aí disso aí. Eu tô com vergonha de tudo, isso. Tô com vergonha de tudo. Tenha vergonha, Rádio. Você é um macaco, velho. Otário, velho. Vou torcer contra o Palmeiras amanhã, só por causa disso. Torcer contra aquele time, hein. Tenha vergonha, rapaz. Um homem. Isso é uma O presepada. cara já quase casado. Olha. Isso é um negócio. E a mulher dele quebra de cacete esse Isso é negócio. humilhante, um negócio desse, botar na internet pra seus amigos ver tudinho, hein? Chorando. Botar na internet pros amigos ver tudinho. Tá botando no YouTube. Ai, Corinthians não. Ia, vem cá. Sai de pé. Tem uma bicha. Tenha vergonha. Tenha vergonha, rapaz. Seus colegas amanhã ver tudinho você chorando na internet. Botar na internet só pra você Rapaz, que A presepada. sua namorada diz, eu não acredito que eu tô pra casar com um cara desse. Um cara que chora que eu te impede, que o outro ganha. Chorar vai ser uma perder. Sai da frente. Palmeiras perder? E tu acha difícil o Palmeiras perder? Não fale não. Porque hoje lá na Bandeirante todo mundo disse que o time é favorito. Eu não vi não. Não, eu perdi até o sono agora. Eu perdi o sono. Porque eu tava vendo que eu tô doido aqui. Eu tô decepcionado, humilhado aqui. Eu tô decepcionado, eu tô. Eu que sempre disse que eu queria arrumar boneca. Um homem de 20 anos de idade. Não, pelo que acho que ele vai fazer balé ele. Quase casado. Você sempre teve. Rapaz, isso é uma presepada. Negócio da porra. Quase casado, cara. A namorada dele vai ficar boazinha, porra, fazendo direito. Fazendo direito. Advogada. Vai.